Salve, salve, meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Antes de mais nada, já deixa o seu like, fortalece, porque o conteúdo tá pesado é conteúdo em mercado americano, muita gente pede, né, pra falar sobre Forex. Então fica até o final, já deixa o like para fortalecer, se inscreve no canal se você não é inscrito, me acompanha lá no Instagram, cara. Pode ficar mostrando, eu tô postando minhas operações no Instagram lá, então clica aí, ó, me segue lá, acompanhar meu dia a dia, tá? E ó, para você que tem dificuldade em performar no mercado, não consegue ter resultado, tá desanimado, aqui embaixo tá o link para você falar comigo, para você entrar na minha sala ao vivo, para você adquirir os meus treinamentos. Eu tenho certeza que eu consigo ajudar vocês a encontrarem um caminho, assim como eu já, eu já ajudei centenas e até milhares de pessoas, tá? Esse trade que vocês estão vendo aqui, pessoal, é uma operação que eu realizei no Dow Jones se vocês olharem aqui em cima, vocês vão ver ó, o S30. Tá? Esse aqui é o Dow Jones, ele é o índice americano. E o bom de você ter conhecimento, de você operar o price action pura, é que você não fica preso a nada. A mesma leitura que eu uso na B3, eu posso usar no Forex, eu posso usar se eu quiser operar soja, se eu quiser operar boi, se eu quiser operar, cara, o que, o que quer que tenha preço eu consigo operar. E essa operação que ela foi muito interessante, né? Porque o mercado ele tinha aberto mais ou menos nessa região. Tá, aí ele faz esse movimento de alta, depois ele afunda, dá um porradão. No que ele volta para a máxima aqui, ó, eu tinha uma região dos 60 minutos, além de ser a máxima do dia. E olha o presente que o mercado deixa: diversos gatilhos sendo formados na região. Eu bato na venda, bem aqui onde tem essa setinha vermelha. Ó. Aqui é onde eu bato minha venda. Meu stop ele fica aqui em cima, ó, nesse zero aqui, ó, era onde estava o meu stop. Quando o mercado ele bate aqui no meu 1 um para 1, um, que seria a minha parcial, eu travo o meu stop no zero e aí eu deixo o meu alvo final aqui embaixo, ó, pessoal. Por que, Arthur, ali embaixo? Porque ali era uma região de 60 minutos. Vocês estão vendo essa linha verde aí? É onde eu consigo sair né, com quase três vezes e meio o meu risco. Né? Então eu solto meu alvo ali e fico aguardando o mercado se desenvolver. Podem ver, por exemplo, que nesse momento ele estava batendo em 3 para 1. Esse vídeo aqui. Ele é mais técnico, tá? Eu não vou ficar me é, me atendo a corretor, Arthur, qual corretor? Isso, cara. É, não vou, mas eu tô com proposta aí, tô com, é, eu tô pensando né, em começar a trazer um pouco mais desse lado do Forex, do mercado americano, de técnica, cara, né? Aplicabilidade mesmo. Porque. Corretora tem milhares, né? A plataforma usa o MetaTrader 5. E ó, um ponto muito positivo do Forex no mercado americano é a flexibilidade de horário. Muitas pessoas não têm possibilidade, por exemplo, de ficar acompanhando o mercado em horário integral. Aí o cara pode operar à noite, por exemplo, ou ele pode operar de manhã cedinho, né? Eu tenho diversos alunos, pessoal, que estão no Forex. A galera vem, faz a mentoria para aprender a leitura para operar Forex, porque o que eu ensino, pessoal, não é um setup para operar mini índice, não é um setup para operar é, mini dólar, não, cara, é leitura do preço. Inclusive essa operação aqui, no dia que eu peguei ela quando eu postei ela lá no Instagram, por isso que eu convido de novo vocês a me seguirem. Muitos alunos que operam Forex me mandou mensagem que haviam pegado esse mesmo trade também e surfou até mais que eu, porque eu zerei esse trade aqui em três vezes e meio. Meu risco tiveram alunos que pegou quatro até cinco para um. E eu tô com um projeto aí de começar a trazer esse lado do Forex também, né? Então, assim, é conhecimento é libertador, tá? A partir do momento. Que você entende o que cada barrinha dessa tá te contando, cara, você é meio que cai uma escama dos olhos, né? A pessoa ela fala, pô, como que eu não enxergava isso antes? Eu tenho muitos alunos, pessoal, hoje eu já tenho milhares de alunos, né? Mas já teve muitos casos do, do cara vir fazer a mentoria, por exemplo, e falar, cara, como que eu nunca enxerguei isso? Como que eu não, nunca visualizei isso daí? Parecia tão óbvio, mas a pessoa não via, né? Aí, por exemplo, depois que passa uma operação dessa, parece ser óbvio, né? Ah, mas, tá, deixou gatilho. Sabe qual que é o lance? O problema, pessoal, é aqui, ó. Ó, o problema tá aqui. E aí, você diria que o mercado iria cair aqui? Tá vendo como muda? Pô, o mercado tá muito forte. Depois, ó, ó, aqui, ó, começa a ficar muito fácil, né? Depois que a gente vê o movimento. Esse é o poder do price action, esse é o poder do conhecimento. Por isso que eu falo, ó, você às vezes tá aqui me assistindo, cara, não desiste. Às vezes você tá já meio desanimado, ah, não, esse negócio não dá certo para mim. Cara, é porque você ainda não encontrou o caminho certo. A partir do momento que você encontrar o caminho certo, eu posso te garantir que as coisas vão começar a dar certo. A maioria das pessoas que falam mal de day trade, que fala que day trade não dá certo, não funciona, são as mesmas pessoas que desistiram antes de fazer dar certo. E aí para elas aquilo não funciona, aquilo não dá certo. Mas eu posso garantir, hoje eu não falo para vocês mediante o meu sucesso no mercado, mas mediante o sucesso de centenas de alunos que já passaram por mim, alunos que hoje até mesmo vivem de mercado. Então, olhem para vocês ver como uma operação estruturada ela acaba te trazendo ó, lucros, cara, astronômicos. Porque vamos lá, você entra nessa operação aí, ó, arriscando, vamos por pouco, 10 dolinhas, porque o Forex, o bom dele é isso, né? você entra pouco alavancado. Vamos um pouco, você pega 3, 4 para 1. Você arriscou 10, fez lá 30, 40, entende? Esse é o poder do conhecimento. E o Forex, né, o mercado americano, ele acaba sendo muito interessante nesse sentido, né, de você conseguir se expor menos. Né? Eu vou adiantar um pouquinho aqui, só para vocês verem. O mercado ele começa a voltar, mas eu permaneço da mesma forma. Né? Ele tinha batido aqui em 3 para 1. Nesse chão. Mas de che... mais para frente, ó, vocês vão ver que ele rasga para baixo. Ó, aqui. Ele bate no meu alvo final. Estão vendo? Bateu aqui, então eu surfei esse movimento. Ah, Arthur, por que, que você não fez parcial? É, aqui, pessoal, ponto de parcial. Só que mercado americano, né? por que, que eu faço parcial na B3? Porque, pessoal, o mercado ele é muito amarrado. Na mesma hora que ele está indo, ele já volta. Então no forex é possível você bater um, um para um ali, põe no zero e ver se o mercado se desenvolve. É, é a critério de cada um, tá? Dá para fazer parcial também. Mas normalmente eu estou deixando os meus trades correr, diferente da B3. É outra vibe, pessoal. B3 é menos volume, mais travado. Aqui já é um mercado mais direcional. Quando o preço pega para aí mesmo ele vai. Vai ter momentos que ele vai voltar, por exemplo, tirar a gente no zero? Vai. Mas o bom também é que quando ele engrena, por exemplo, a gente consegue sair com o alvo cheio, por exemplo, né? Então, pessoal, se liguem que baita operação que eu peguei, ó, com uma leitura extremamente simples, ó, teste de máxima, formação de gatilho, vendi e surfei toda essa queda. É igual eu falei, ó, olhar aqui é fácil. O negócio é olhar aqui, ó é entender pô o mercado ele tá batendo numa região dos 60 minutos ele tá batendo na máxima do dia tá deixando gatilho entende esse é o poder do conhecimento então de novo ó está com dificuldade no mercado não desiste continua se aperfeiçoando continua se aprofundando eu sempre falo isso você não precisa de curso Pra você conseguir vencer. Se você tiver persistência e capital, né? Mas se você tiver um mentor, pode encurtar muito o seu, o seu a sua trajetória, né? E quem tiver interesse, o link tá aí na descrição, beleza? Eu vou finalizando esse vídeo aqui. Se de alguma forma te ajudou, deixa o like, envia para algum amigo, porque vai que isso ajuda ele também na visualização das possibilidades que a gente tem dentro do mercado financeiro, beleza? Tamo junto. Grande abraço e valeu.